Caso clínico 3. Gisele, 34 anos, procura a unidade básica de saúde do seu município com relato de ter iniciado há 3 dias quadro de febre alta, mialgia, dor no corpo, náuseas, cefaleia, dor de cabeça. O bairro onde Gisele residia vinha registrando um aumento acentuado de casos de dengue nas últimas semanas. Nega comorbidades. Não apresenta sintomas de alarme. Uma anamnese detalhada contendo informações epidemiológicas e vacinas não encontra dados sugestivos de outras infecções e a dengue constitui a principal hipótese diagnóstica. Ficha de Gisele. Peso: 75 kg. PA: 110 por 80 mm de mercúrio sentada. 110 por 80, posição ortostática em pé. Prova do laço: positiva. Abdômen: normotenso, indolor, peristaltismo preservado. Ausência de visceromegalias. AC, bulhas cardíacas normofonéticas sem sopros, ritmo cardíaco regular em dois tempos. FC, 110 batimentos por minuto, taquicárdica. TAX, 38,5 graus, havia usado dipirona cerca de 1 hora antes da avaliação. Estado geral, orientada, alertada, hidratada no limiar, curada, estado geral regular. Tomada de decisão. Consulte o fluxograma de risco antes da tomada de decisão.